Sabe o que minha avó costumava fazer toda vez que eu ia sair com alguém? Eu dava o nome dele pra ela e ela sempre me perguntava: que parte da cidade ele mora? Ela era a maneira que ela usava pra saber se ele era negro. Sim, minha avó era bem racista. E eu conheço a cara do preconceito. Bom, nossa conversa não é sobre experiências, meu caro. É sobre gênero. E a razão que a gente tá aqui hoje fazendo essa entrevista na minha casa foi porque você solicitou. Isso foi ideia sua. E mesmo assim você tá aqui me agradecendo por ter te convidado pra minha casa adorável. Isso é o que você fala pra sua vizinha que te fez biscoitos de chocolate. Essa jarra de chá gelado aqui nem é minha, foi seu produtor que deixou aqui. Por quê? Pelo mesmo motivo que você me chamou de Cinderela da vida real. Isso faz as pessoas lembrarem de que eu sou uma mulher, mas não com essa palavra. Pra você é só uma abordagem, eu entendo isso. Eu sei que parece ser inofensivo, mas quer saber de uma coisa? Não é. Você tá promovendo estereótipos, meu caro. Você tá avançando com a ideia de que mulher é mais fraca do que os homens. Isso tem que mudar.